Vamos então reagir a alguns conteúdos da nossa queridíssima biologueirinha? Dona Duda! Dona Duda. Que inclusive quem for lá no Instagram da Duda vai ver que tem conteúdo com a gente. Com a gente. Que aí ela fala veio assim, ó, aqui. vim pelo TESB, vim pelas É, TESB. isso. Vai lá, comenta. Entendeu? Que nem a mamãe falou do McFly, olha o McFly! Quando ela tava se referindo a uma pessoa só. Sim. Então é tipo isso. Vamos então pra aulinha de biologia de hoje, TESB Studios! Let's. Tem algum que tu queira começar por ele? Eu não assisto os conteúdos da Duda de propósito pra poder ver em live. Gigantes. Você não tá nem aí. Só que de panda, coala e crocodilo você gosta, né? Número 1, Ah lá. cervo do Pantanal. Podendo chegar a pesar 200 quilos, esse é o maior cervídeo da América do Sul. Ser É um grande vídeo. chifrudo. De tempos em tempos, eles perdem os chifres. Mas depois de um tempo, os chifres voltam a crescer e eles voltam a carregar o fardo de serem chifrudos. Ela é muito boa. Pera, como que cai o Cara, eu acho chifre que é e tipo volta? dente. Excelente Porra, foi comparação. bom, né? Eu Cara, falei, a eu fiquei Thaísa, orgulhosa tu de fez mim. biologia escondida em algum Eu momento? aprendo com a Duda. Tá bom, perfeito. Número 2, peixe boi marinho. Podendo chegar Peixe boi. Gente, dá Peixe boi é pausa. maceta, mano. Peixe boi é Mano, grande. vou falar pra vocês uma Peixe boi a gente manja. experiência pessoal. Que a gente, lá em Manaus, né? A gente foi pra um hotel. É, hotel tipo de selva, não sei o que, que tem um rio lá, é uma praia, enfim, tinha um peixe boi, um ou uns. Uns. Eu tava? Como assim, tá maluca? Tu não lembra que a gente andava no tipo de canoazinha? Faz tempo isso. E a gente ficava sacaneando, olha o peixe boi, não Ah, não, é que eu tinha medo sei do pirarucu, que é maceta. o que. Não, era peixe boi que a gente Eu tinha medo de falava. tudo. A gente tem medo de tudo. Era peixe boi. Tá, Agora tu beleza. me. Que ficava embaixo da casa? É. Era tambaqui, Thaís. Era pirarucu, aquele macetão. É E pirarucu. o peixe boi. Olha o tamanho do peixe boi aqui com os mergulhadores, Sim, mania, não irmão. tenho culpa se ele é desse tamanho, mas não era ele que tava lá. Não era ele que tava lá, não. O peixe boi, a gente viu Era no pirarucu, a IMPA. mamãe falou. Era pirarucu, tô te falando. O peixe boi a gente viu no Eu IMPA. falando Eu fake tive que news fazer um aqui, tá? trabalho com o peixe boi. É, eu e ele, a gente era dupla no colégio. Tive que fazer um trabalho sobre peixe boi e a gente Tu foi no lembra IMPA. que. Nossa, que tinha coisa de ariranha também? É, tive que fazer trabalho de ariranha. Ah, tá bom. Vamos Vai, ver, vamos beleza. O peixe boi é continuar. um gigante. 4 metros e Ah, 800 um quilos. Essa tubarão, é a caralho. maior espécie de peixe boi que existe. E eu sei que são só três Mano. espécies de peixe boi, mas ficar em primeiro lugar nessa competição não é fácil, não. As fêmeas tiram um intervalo de pelo menos 3 anos entre um filhote e outro. E é claro que num momento. Fala da licença maternidade dos peixes. Boy, mano. É, 3 anos, tá? Nada de ficar fornicando logo em seguida, não. Momento de extinção em massa, como o que a gente está vivendo agora, isso pode significar uma desvantagem. Número 3, arara azul grande, a maior espécie de arara do mundo. Sério, gente, esse bicho chega a 1 metro de comprimento e tem. Peraí. Cara, O que é 1 metro de comprimento? cadê a fita métrica? Existe uma fita métrica. Nossa, é muita arara! É muito. Ai, eu Gente, a acho arara é muito maior que a minha arara. cachorra! A arara é bem É, maior que bem a tua maior que a cachorra. tua cachorra, no caso, que a banana e a panqueca Que as duas juntas. juntas. Ela conseguiria transportar minhas cachorras. Cara, agora olha que A arara. bonita a arara Não, ela azul, é mano. linda! Olha a cara de abestada dela, eu lembro logo do Ele Rio, do envergadura de até filme. 1,40 m. Eles são Caramba. monogâmicos, exatamente. Se o Chico Moedas fosse um animal, ele não seria uma ave. Além dos casais serem fiéis um ao outro, o pai também ajuda nos cuidados parentais e até choca ovos. Tem que ser mais pra sentar Caraca! no Número 4. Tem que ser mais pra sentar. Gente, a edição dela é muito boa, né? Mas, sério, chocada Muito estou. bom, Isso é muito 1 metro? bom. Ai, muito Agora, bom, olha isso mano. aqui, gente. Vou Isso aqui. chorar. Pera, deixa Tô eu mexendo. cortar rapidamente. Isso aqui, então, o tamanho da arara? Não cabe nem no Não, meio, calma essa lá. arara. Ó, presta atenção. Isso aqui é o tamanho da arara. Eu vou levantar. Porque eu quero mostrar outra coisa. Isso aqui é o tamanho da arara. Tipo assim, da cabeça até o final do rabo. Só que ela disse que pode chegar até 1,40 de envergadura, ou seja, com a asa aberta na lateral, não é isso? Ah, tá. Envergadura? Eu fiquei com vergonha de perguntar o que era envergadura, mas tá bom. Entendi. Mano, ela é tipo uma Olha águia. isso. Ela é uma águia. Olha isso, mano. É maior que você. É, mano, Não? meu carro, arara. Que maior que eu, Gabi? A outra. Quanto tem de Pronto, a altura? Gabi agora é 2,5 metros de altura, gata. Quanto tem de altura? 1,57. Ah, tá. É 40, André. Não, foi sem noção, foi sem noção. Enfim, olha isso. Só que Olha! assim, ó, é o meu braço aberto, só que imagina que eu sou uma arara.
Não, incrível, ela é muito grande. Tô chocada. Tá, não, ela é muito maceta, mano. Ela é maceta. Vem te sentar aqui, ô envergadura. Onde que ele fala envergadura? É Toy Story. Ah, bela envergadura, hein? Quando o Buzz abre as asas, desculpa. Tá, já lembrei. 4. Muriqui. E aqui eu falo sobre as duas espécies. O muriqui do norte e o muriqui do sul. Norte. Os muriquis são simplesmente os maiores primatas do novo mundo que existem. Eles adoram o chamego e adoram ficar agarradinho. Olha só que coisa. São chihuahuas? Oh. E os muriquis são exclusivamente brasileiros. Os nossos são tão maneiros que esse já é o 5º vídeo sobre animais brasileiros. Olha o cara! Só que de fala dela, o gancho é impressionante, de mano. A milhões. Pessoa fica num loop no conteúdo dela pra sempre, mano. A gente fica pra sempre. É. Agora, vou te falar. Ah, o Instagram é ruim que não dá pra gente acelerar, né? Pra ir mais pra frente. Mas o. Qual foi o que ela falou entre. Ah, da arara. É, vocês ouviram ela falando que a arara, além de ser monogâmica, o pai, o araro, ele faz. Ele cuida, ele. Ele é pai, né? É. Ele é um pai presente. O seu arara é um pai presente. É engraçado que eu nunca tinha parado pra pensar como as araras nasciam. Sabe? Quando só, é tipo ovo, assim... É ovo, é então, pássaro, né? É. Só que sabe quando eu só nunca tinha parado pra pensar sobre... Entendi, entendi. Legal, legal. Tá bom, vai. Vai, muito bom. Esse olha a gente, olha a gente! Gente, famosa. Quer esse aqui, eu quero ver, eu quero ver. Vai. Como são os animais de Procurando Dory na vida real? O filme começa mostrando pra gente a Baby Dory, que é a coisa mais linda desse mundo. Mas os filhotinhos de cirurgião patela não são fofinhos. Cirurgião patela? Toma, já meteu-lhe um nome técnico na nossa, mas daí melhor chamar de Dory mesmo, né? Cirurgião patela, que coisa horrorosa, gente, de nome. Fofinhos assim, eles são assim. A gente conhece a Jenny e o Charlie, os pais... Não, peraí, queria ela voltar. Ela é transparente? Eu queria voltar, eu queria pais voltar. Da Dory, e eles tiveram ela dentro... do Instituto de Vida Marinha. Mas na vida real, a primeira vez que conseguiram fazer isso foi em meados de 2016, um pouquinho depois do lançamento do filme. Isso significa que toda vez que você vê uma Dory em um aquário, é porque ela foi capturada no oceano pra estar a Dory. Nossa, eu já vi tantas. Eu também. Ou seja... fizeram com a Dory o que fizeram com o Nemo. Procurando Nemo. Roubaram ele do oceano. Tô em depressão. Dory se perde dos pais e ela quer ir procurar por eles. E quem ajuda ela a ir tão longe nessa polvo, busca o polvo! É um crush, uma tartaruga verde. Ah. É que no caso ele ajuda quando, quando ela tá lá não dentro lembrava, já, não lembrava, né? Não lembrava. É. Dá zero pra ela. O chão aqui claramente foi inventado, mas ele é bem parecido com uma lula de Humboldt. A Dory acaba sendo levada pro Instituto de Vida Marinha, onde ela conhece o Hank. Eu diria aí, que ó. Talvez ele seja um polvo gigante do Pacífico. Esse trio de milhões... Assim, ó, esse povo do mar também, eles têm que arranjar os nomes mais criativos. Porque do jeito que tem o da Dory, do cirurgião, da patela, da carga, aí tem o povo do Oceano Pacífico. Isso é tipo a Dona Ruth da Rua de Cima, mano. O povo do Oceano Pacífico. Ele não podia ter o Octolocopus Coptocopus. Porra, entendeu? Não mas é mais tem, assim? Tem. É que aí chega um momento também, mano, que é tanto bicho que a criatividade fala. Ah, mas aí, cadê o universo? Inventou de fazer bicho, tem que arranjar nome. Não, mas tem vários nomes técnicos que tu pega, porque não, é gente, o povo do Oceano latim, Pacífico, pra mim, foi muita falta de criatividade. É, mas é fácil de lembrar também, né? Ele como é o único povo que existe no Oceano Pacífico? Só tem ele. Não, não tem outra espécie. Ah, então, né? Ele está se apropriando de uma espécie. Entendeu? Que tem várias. Ai, é, a gente tem que fazer live com a Duda, porque com eu tenho muitas perguntas. E a Thaís não sabe me responder, Duda, apesar do PhD em biologia dela. São leões marinhos da Califórnia. Uma beca, aí, ó! Uma a gente já viu vários. Destiny, essa maravilhosa é um tubarão-baleia. Que é a maior espécie de peixe perfeita, que ela é perfeita hoje. E o Bailey é uma beluga. O instituto também tem uma exposição de lontras. E essas aqui são lontras marinhas. Gente, lontra é o cachorro do mar. Eu não, vou falar é a lontra e a foca juntas. Não, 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 mas calma. Eu entendo, mas a lontra, irmã, tu não tá entendendo. Eu já, a gente foi, inclusive, enfim, a ironia, né? Eu adoro ir em aquário. Desculpa, Dory. Eu acho lindo ir em aquário, mas tudo bem. Eu acho lá bonito, em... mas eu não consigo mais só curtir. Ah, eu sempre tudo fico bem. Meio... Beleza, tudo bem. Com respeito, dó. Respeito. Mas lá em Lisboa, a gente foi num aquário que tem, que é muito legal, muito bonito. É, e aí tem uma parte só de lontrinha. Só que as lontras, especificamente, elas são salvas. Tipo assim, elas estavam... Elas são resgatadas. Elas são resgatadas. Tá. E eles cuidam delas lá. E a coisa mais fofa do mundo, gente, juro. É assim, muito fofinho. Primeiro que elas têm uns brinquedinhos que ficam na água, tipo cachorro mesmo. Tipo cachorro. E aí, irmã, elas ficam nadando, tipo assim, elas vão, pegam um brinquedinho, aí elas, tipo, colocam aqui assim no meio do corpo e ficam... Nadando. Brincando. Nadando. Aí brinco. E não, juro. É. Tá
Dá pra ter lobo trem em casa? Acho pode, que né? Não deve poder. Mas se eu for num negócio desse que resgata... Cara, eu tenho vídeo. Mas se eu for num negócio desse que resgata, tem a opção tipo, de tu fazer carinho numa lontra? Ai, não sei, né? Porque... Gente, eu acho que eu ia chorar se eu fizesse carinho numa lontra. Sei lá por quê. Eu acho que só porque é difícil de tu conseguir mesmo. Random. Muito fofo, pô. Não, aí, ó. Camila falou que dá sim. O que, que eu preciso ter, Camila, pra ter uma lontrinha? Uma piscina gigante? Uma piscina não, né? Porque ah, eu achei que não dava, tem que dava, ser só né? dela. Tem que ser só dela, né? O tanquezinho dela. Lontra não come carne, não, menina. Lontra come carne. Eu sei lá o que que lontra come. Tem ração pra lontra que nem tem pra cachorro? É possível, né? Ah, eu não vou dar... Minha lontra vai ser vegana. Eu não vou dar bicho pra minha lontra comer, não, gente. Tem uma mulher que posta rotina com as lontras dela? Quem ah, é, a gente Cíntia? Tem que ver esse canal. Meu Deus, eu preciso fazer react disso. Peraí que agora é uma questão de honra achar os vídeos de lontra que eu tenho. Ai, Débora, eu concordo. Nunca acho muito legal quando esses lugares têm interação com os animais. Eu tenho muita questão com isso, mano. Tipo aquele povo que pega o bicho pra fazer ele de turismo, de ponto turístico. Amarra a boca do bicho pro pessoal ficar tirando foto. Não gosto disso. Já fui uma pessoa que, nossa, que legal e tal, mas realmente isso faz tempo. Mostra. Calma aí. Mas tu não vai conseguir ver se eu mostrar aqui assim. Aí, ó. Olha isso, mano! Aí ela fica com o brinquedinho aí no meio dela, às vezes, entendeu? Ó, tinham várias. Olha como ela tá só curtindo a vida boa, do jeito que tem mano, que ser. Mano, exato. Ela ficou, tipo, tranquilinha ali. Ela não, né? Elas, que eram algumas lontras. Aí, sério, tipo, gente? Só curtindo. Olha que foto fofa. Ai, meu Deus! Aí, ó. Enfim, é o cachorro dos mares, tô te falando. Tem um vídeo de um minuto aqui de uma lontra. Por quê? Porque ela é fofa. Tu mandou. Eu te mando. Ah, ela tá brincando! Ela tá com um brinquedinho, irmã. Ai, Thaís, eu quero uma lontra agora. O Ibama não deixa tech no Brasil. Ai, imaginei, tudo bem. Então, eu também não gosto desse negócio da pessoa poder entrar e ter interação com o animal, sabe? Eu sempre fico meio assim. Mas eu queria que abrisse essa sessão só pra mim, porque... porque eu não vou ser inconveniente com bichinho. Eu respeito muito bicho. Tipo, até cachorro, assim. Sabe aquele pessoal que já chega passando a mão? Mano, eu sempre dou a mãozinha antes pra cheirar, pra ver se quer interagir ou não. Então, eu sei que eu serei uma pessoa obediente ali naquelas circunstâncias. Mas é que tem uma galera que sem noção pra caralho, né? Criança, principalmente, que os pais deixam a criança... Sabe pai imbecil? Que a criança vai meter na mãe e fala, olha, vai, toca aí. E a pessoa que é responsável pelo bicho tá claramente falando, tipo, não, cuidado, não sei o quê. Depois pega uma mordida e a culpa não é do bicho, entendeu? Então, assim, mas pra mim... Abre uma exceção pra mim. Se alguém tem uma lontra, me manda uma DM, mano. Enfim, voltando. Perdão, precisei mostrar que a lontra tem que mudar ali. E esse cara aqui que tá, tipo, num canto meio abandonado, ele é a flor do mar. Vieira legal. E ele é uma vieira também. E uma coisa legal é que ele fala que as vieiras têm olhos. E, gente, olha isso aqui. Ah, é muito legal, cara. E, basicamente, é isso. Será que eu esqueci de alguém? Se você quer saber sobre os animais do primeiro filme, já tem vídeo aqui falando sobre isso. Mas esse vídeo aqui é pra falar só sobre como são os animais de Procurando Dory na vida real. O filme começa... Fala dela. Vieira tem olhos. Vieira tem olhos. Eu estou embasbacada. A Jazz arrumando uma lontra e a gente tendo que defender ela que nem os fãs do cara que tinha uma capivara. Eu conto com vocês.